Bem-vindos à Companhia de Bebida. Eu sou o Douglas. E aí, gente, eu tô fazendo num ângulo diferente aqui, né? Que eu vi que ele deitado agora que eu, né, fiz outra, né, renovei aí os dados do celular aí, né? Se ele colocar deitado no YouTube, né, fica deitado aí para vocês também, né? Aí é por isso que ele tá em pé aí, vamos ver como que fica aí, né? Mas vamos lá. Tem muito tempo que eu não faço uma compra com o kit, né? Eu fiz aí, ó, a compra aí com o kit aí, né? O 43 aqui, lá, bacana aí, né? Continuando nos licores aí, né? E hoje é 13 de julho, de, né? É o Dia Mundial do Rock. Ah! Né? Tem até outros vídeos ali, né? Que de diversos uísques. Que, né, eu falo de datas ali, né, mas só que não cai na data certa, né? Vamos ver se futuramente eu faço os especiais aí falando das datas direitinho para vocês, como esse aqui, né? Então olha aí, ó, o 43 aqui, né? Esse daqui foi bastante em conta lá, né, que já tava um preço bacana, né? Aí, ó, copinha aí, né? E ele tava mais barato que o ele sozinho aqui, né? Então foi bastante bacana aí. É. Né? A gente conseguir ele aqui, né? O 43 aqui foi baseado em outro licor ali, que ele é espanhol, né? Que tinha um licor tão bom que ele foi proibido, né? Por causa que ele era muito viciante, né? Aí foi, né? Esse licor baseou nesse daqui, né? Aí tem os ingredientes que fala que é 43 ingredientes ali são secretos. Aqui são 700 ml e 31 de volume alcoólico. Vamos à experimentação deles aí, né? Você sente bastante baunilha aqui. Você sente, né, laranja, né? Que vocês já viram, né? Que a maioria dos licores ali tem a laranja, né? Que é a base dele, mas a laranja aqui é bem mais muito sutil mesmo, né? Né? Então o base não, o básico dele aqui é a baunilha. Você sente bastante baunilha, você sente o mel ali também bastante presente ali, algumas nozes ali, né? Que ali é ervas, frutas, né? Bastante, mas uma erva mate ali, um chapéu de couro, né? Que a gente tem aqui um refrigerante como chama? É mate couro, né? Que é o mate, mas o chapéu de couro ali, né? Aí você sente, eu sinto essa fragrância aqui, né? Desse refrigerante nosso aqui. No gosto você sente, né? Um favo de mel mesmo, parece um própolis. Essas nozes aí, essas coisas de Natal também, né? Essas nozes, passas, né? Parecendo um. Até um rumzinho ali também você vê. Você sente o mel mesmo, né? Bastante baunilha ali. Uma laranjinha. O mate mesmo com chapéu de couro. Bastante bom. Vamos ver como que fica o nosso refrigerante. O adocicado dele até tranquilo ali, né? Muito doce não. Eles gostam mais de fazer com café, né? Deixa eu mostrar aqui de novo a caixa. Não sei se eu mostrei aqui a caixa de café pra vocês aqui. Deixa eu mostrar a caixa de novo aqui. Olha, tem os drinks aqui, né? O principal dele aqui, o mais famoso dele é o café aqui, né? O café expresso aí, né? Ele servido gelado também, né? É um drink bastante famoso dele aí. Então vamos ver como que fica com o refrigerante. Aqui você sente mais florais, frutados, né? Como um jasmim, né, o mate, o chapéu de couro, o guaraná mesmo, né, uma pera, uma maçã, ai, gente, esqueci o nome da outra flor, deixa eu ver aqui, camomila. Você sente uma camomila ali, fica bastante interessante. Eles falam que o uísque tem bastante notas, mas esse daqui tem, você consegue distinguir algumas, até umas notas até boas aqui, né? Mas vamos lá. A qualidade dele cai, aumenta os frutados realmente, né? Realmente tem uma pegada ali, parecendo que tem café ali também, uma coisa cafeinada, mas bastante baunilha ali, uma perinha,
Aquela maçãzinha mesmo. Um couro mate. Bastante interessante ali. E as nozinhas ainda, né? Mas muito bom aqui, gente. Então, é isso aí, né? Viva o rock aí, né? Como eu falei, né? Pessoal que gosta de uísque aí, né? Gosta de rock, gosta de moto, né? Principalmente Harley Davidson, gosta de poker, né? Gosta de churrasco, né? E estamos aí, gente. Então, menores de 18 anos não pode beber bebida alcoólica, grave não pode gerir bebida alcoólica. Se beber, não dirige. Beber com calma, responsabilidade. Deixa o nosso like, se inscreva no canal, aciona o sininho, deixa os comentários, divulga o canal e até a próxima.